Fala galerinha do YouTube, e aí, como vão vocês? Tudo bem? Galera, é o seguinte, estou andando e fazendo algumas pesquisas na internet, nas comunidades, existem algumas teses aí tomando força, tá? E a gente tem que entender o mercado, a gente tem que começar a entender o mercado, até porque se a gente entender quem está por trás do quê, as pessoas que podem estar por trás de determinada criptomoeda, nós começamos a ter mais, digamos assim, sucesso nos nossos investimentos. E nós sabemos que Elon Musk, né, é muito ligado esse mundo criptográfico, a sua mãe agora também ligada, né? A sua família inteira ligada ao mercado de criptografia voltado a criptomoedas, né? Então, nas minhas pesquisas, certo, gente, que eu estou fazendo um trabalho sobre isso aí, encontro várias informações e uma delas, tá, que é bem relevante, uma reportagem, tá, que traz a seguinte matéria, aqui o título: Três moedas pertencentes a Elon Musk e Shiba Inu estão desaparecidas. Musk manteve uma pequena participação de Bitcoin por muito tempo. Musk agora é a face pública do Dogecoin, da Dogecoin. Os investidores prestam atenção aos tweets de Elon Musk, o CEO da Tesla e da SpaceX. Elon Musk há muito tempo endossa a criptomoeda, mas os investidores em criptomoedas às vezes idolatram Musk. Por exemplo, quando Musk falou, tweetou fotos do seu filhote cachorro Shiba Inu, o valor da Shiba Inu aumentou. É verdade que a imagem de um cachorrinho de um bilionário aumenta o valor da criptomoeda. Musk possui apenas algumas criptomoedas. Shiba Inu não é uma delas. Isso aí é o que o público sabe apenas. Bitcoin. Em 2017 surgiram especulações de que Musk era Satoshi Nakamoto. Satoshi Nakamoto, o inventor enigmático do Bitcoin. Musk os refutou, mas ele é um apoiador de longa data do Bitcoin. A Tesla adquiriu 1,5 bilhão em Bitcoin no início deste ano. Começou com o Bitcoin como forma de pagamento para os seus automóveis elétricos, mas devido às preocupações com o uso de energia, durou apenas alguns meses. A Tesla provavelmente começaria a aceitar Bitcoin, Musk afirmou mais tarde. Musk manteve apenas uma participação de Bitcoin por muito tempo, uma pequena participação. No início de 2019, ele afirmou ter apenas 0,25 Bitcoins, dados a ele por um amigo. Sua maior propriedade de criptomoeda é Bitcoin, que ele reconheceu durante o verão. Dogecoin. Musk é agora a face pública da Dogecoin. Suas ligações com Bitcoin datam de pelo menos 3 anos. Para remover bots fraudulentos de sua conta no Twitter, Musk pediu ajuda ao fundador do Dogecoin, Jackson Palmer. Em 2020, Musk às vezes tuita sobre Dogecoin, né? Ele deu umas tuitadas, vocês lembram? Cada tweet aumentava o valor da moeda digital. A maior exposição ocorreu em maio, quando Musk apresentou o Saturday Night Live. Na transmissão, Musk se autodenominou Doge Father. No entanto, Dogecoin caiu depois de chamar a criptomoeda de uma confusão no Saturday Night Live. Ethereum. A primeira interação pública de Musk com Ethereum foi um fracasso. O golpe que ele pediu ao inventor do Dogecoin para obter ajuda envolvia usuários do Twitter se passar por pessoas famosas dando grandes quantidades de tokens Ether. Seu tweet de uma palavra, Ethereum, em abril de 2019, despertou interesse na criptomoeda. Em resposta, o cofundador de Musk e Ethereum, Vitalik Buterin, trocou e-mails. Então, o que que acontece, gente? Estamos falando de um dos maiores gênios da atualidade, né? De um cara que tem uma história de vida aí, digamos assim, gigantesca, né? Tanto de vida quanto profissional. Ele hoje em dia, se você, para quem não sabe aí, né, ele tem o um projeto aí da SpaceX de colonização de Marte, né? Está aí na corrida espacial. E o que falam aí, gente, nas comunidades é que ele pode estar por trás desses maiores projetos aí, como Bitcoin, tá? Próprio Dogecoin, a própria Shiba Inu, ele tem uma espécie de ligação, né? Então, o que que acontece? Eu estou desenvolvendo aí um trabalho para apresentar numa pós-graduação que eu está em andamento em curso, que eu quero incluir uma tese sobre isso, né? Porque isso aqui tudo está relacionado aí à segurança, né, da informação, entendeu? Tudo isso aí está relacionado à segurança da informação, porque a partir do momento que nós temos pessoas assim influentes inseridas no mercado por detrás de determinado projeto, que hora ou outra aí dão uma tuitada, falam sobre determinado projeto, fazem com que o projeto suba, com que o projeto desça, né? Tudo isso aí pode, digamos assim, se envolver direta ou indiretamente, tá? Na segurança, tá? Que a gente podemos ter aí no mercado, no desenvolvimento de uma criptomoeda, desenvolvimento de um projeto, né? Por um lado é muito bom,
Mas temos que saber, na verdade, quem está por detrás de tudo isso, quem foi o gênio, né, real criador de toda essa situação que vivemos hoje e que não conseguiremos mais viver sem elas, né? Porque daqui para frente é só metamorfose, é só avanço nesse tipo, digamos aqui, de universo, tá? Nós temos que entrar aí de cabeça, né, corpo e alma, nesse metaverso que nós viveremos daqui para frente. E eu tenho, digamos assim, uma admiração enorme por Elon Musk. E teria, digamos assim, uma felicidade gigantesca de saber, né, que ele teria sido criador ali do Bitcoin, né? Ele estaria por trás do projeto de Dogecoin e também diretamente ligado a Shiba Inu. Que querendo ou não, ele pode sim estar ligado aos três, ele pode estar ligado a praticamente quase tudo que está ali no topo. Porque a genialidade dele é tamanha que não seria novidade se fosse ele o idealizador de tudo isso. Então, como nós temos um nome desse, gente, querendo ou não, sempre sendo ligado aí ao Dogecoin, à própria Shiba Inu, né, e ao Bitcoin, nós podemos ter a esperança, sim, de a cada vez mais adentrar este mundo para descobrir quem é esse criador. Porque a gente, digamos, quando a gente toma ali um refrigerante, às vezes, eu não sei vocês, mas eu costumo ler ali o rótulo, entendeu? Para saber como que, onde foi criado, saber qual empresa, qual foi a exportação, ou qual foi a importação, na verdade, quem trouxe aquele produto, entendeu? Então, quando eu costumo entrar num projeto, eu procuro saber quem são as pessoas, né? Hoje temos aí a Rádio Kaká, né, da mãe do Elon Musk, que tem aí totalmente transparente quem são seus idealizadores, quem são ali os seus CEOs. Todas essas pessoas que estão por detrás do projeto nós sabemos, mas temos aí a nossa querida Shiba Inu, né, que não sabemos na verdade quem é, nós temos codinomes, mas podemos, se nós tivermos um senso aí crítico, um raciocínio, nós podemos chegar sim e fazer uma ligação a Elon Musk, que querendo ou não, ao longo desse tempo todo, sempre teve uma ligação com todas essas criptomoedas. Então, galera, o intuito desse vídeo aqui é que vocês também raciocinem, e eu queria muito pedir para vocês que deixassem aí nos comentários se vocês acham que existe essa possibilidade de Elon Musk estar ou não estar por detrás desses projetos. Se você acredita, coloca aí, pode ser em poucas palavras, eu acredito, não, eu não acredito, sabe? Coloca aí a sua resposta, tá? Porque eu estou desenvolvendo uma tese de raciocínio, uma tese, um raciocínio que vai até servir para vocês aqui no canal, que vai nos ajudar nos investimentos, em tudo que nós estamos fazendo. Tá? E é muito importante nós entendermos aí o mercado por completo. Beleza, galera? Então, gostaria muito da força de vocês. Coloquem aí nos comentários as suas respostas, se vocês acham que existe fundamento nisso que estão levantando aí na rede. E se existir, eu gostaria de saber o seu pensamento, meu amigo e minha amiga. Beleza? Então, deixo para vocês um forte abraço e até o próximo vídeo.